some people without a thing. Say some vows and spread their wings. Rústica, só que essa aqui vai ser bem mais simples e a gente espera ela ficar uma cama muito bonita. E vamos começar agora a separar o material, né? Estamos separando, agora vamos cortar, começar a cortar tudo as medidas certinho. E aí a gente vai mostrando para vocês as etapas, como é que vai ficando a cama, como é que vai ficar a nossa cama. E a gente vai pedindo para vocês deixar um joinha, deixar um like, se inscreva no canal também. Compartilhe com os amigos de vocês para ajudar o canal. E aí, até daqui a pouco, a gente vai mostrando as etapas para vocês. Se gostar do nosso vídeo, vai deixando um like lá para a gente também, tá? Fica com Deus. Até daqui a pouco.
Olá pessoal, estamos aí finalizando mais um trabalho, estamos terminando de envernizar. Foi uma cama rústica feita de casqueiro, de madeira reciclada. A gente não derruba árvore. Algum conhecido, amigo aí que tiver algum tipo de madeira jogada no seu quintal, quiser doar para a gente busca, no seu sítio também. E é isso aí, está um trabalho aí, foi um trabalho bonito, muito bonito. Uma cama simples, mas ficou o que a gente esperava, né? Então, mais quem gostou do nosso vídeo, vai deixando um joinha, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos de vocês e até o próximo vídeo, se Deus quiser.